pode subir longe. Sendo boa, né? Acho que com a comissão técnica, né? Vem dando bastante informação, então tô conseguindo me adaptar bem, né? Meus amigos, né? Mesmo não falando o idioma, mas eu tô conseguindo me adaptar, né? Tô conseguindo me adaptar o ritmo de jogo do professor, que é mais intenso, né? Então acho que eu tô conseguindo me adaptar tranquilo até agora.